Terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decide que possuidor de imóvel encravado tem direito à passagem forçada. Os ministros do colegiado decidiram que o possuidor de imóvel sem acesso à via pública, o chamado imóvel encravado, tem direito à passagem forçada de acordo com o Código Civil. Ele garante que aquela pessoa que se vê limitada no seu acesso, no acesso da sua propriedade, a saída né ao convívio com a sociedade ele possa buscar judicialmente um meio de voltar a este convívio quando os seus vizinhos obviamente não permitem amigavelmente esse acesso no caso julgado uma moradora do Paraná pediu tutela de urgência em caráter antecedente para a desobstrução de uma estrada para conseguir ter acesso ao imóvel do qual era a possuidora. O juiz determinou que a empresa proprietária do terreno vizinho realizasse a imediata desobstrução, sob pena de multa diária de mil reais, limitada ao valor total de R$ mil reais. A ação de passagem formada foi ajuizada, mas a sentença de primeiro grau extinguiu o processo sem resolução do mérito, sob o entendimento de que a autora não teria legitimidade ativa por não ser proprietária do bem, mas apenas possuidora. A propriedade, você é dono daquele imóvel, você comprou, é registrado em cartório, no, no tabelião de notas fez a anotação, você tem um documento da sua terra, do seu imóvel. Né? Quando você só tem a posse, geralmente um inquilino, vamos dizer, você é proprietário do imóvel, mas você aluga aquele imóvel. Né? ou então um parente seu vai morar naquele imóvel, ele só detém a posse, aquele imóvel não é dele, ele não pode vender, ele não pode alugar, muitas vezes, a não ser que esteja previsto no contrato o sub a sublocação não é? Ele só pode utilizar, já o proprietário não. Ele pode vender, ele pode alugar, ele pode emprestar, ele pode fazer o que ele bem entender, porque é dele. O Tribunal de Justiça do Paraná deu provimento à apelação da autora e a empresa interpôs então recurso especial no STJ. A relatora, a ministra Nancy Andrighi, pontuou que a possibilidade da passagem forçada é fundamentada nos princípios da solidariedade social e da função socioeconômica da propriedade e da posse. A relatora, que teve o voto acompanhado pelos demais ministros, ressaltou que negar o direito à passagem forçada ao possuidor significaria autorizar pelo vizinho do imóvel encravado o uso anormal da propriedade, com perturbação à saúde, à segurança e ao sossego daqueles que possuem propriedade vizinha. E aí, gostou desse conteúdo? Então, deixe seu like, se inscreva no nosso canal para não perder nenhum vídeo. Até mais.